E aí galera, beleza? Bom, um dos maiores rumores da fase 4 da Marvel é que ela pode apostar na saga Invasão Secreta. Eles podem adaptar isso, pessoal, por ser uma saga muito famosa dos quadrinhos. Se isso realmente se confirmar, então pode ser que um Vingador, ou até mesmo um personagem do universo cinematográfico, pode ser um Skrull infiltrado. Sabemos que eles se infiltram nos planetas para assim conseguir recursos para conquistá-los. E como conhecemos, os Skrulls são uma raça alienígena dos quadrinhos, que podem assumir a forma de qualquer pessoa, mudando a aparência, inclusive de super-heróis, e tendo também os seus poderes. Então eu trago para você uma teoria muito interessante que eu acho que pode explicar muito, e que também ninguém desconfiava, mas pode se encaixar como eu vou comentar. Pois bem, lembram quando o Loki morreu em Thor 1, quando ele caiu da Mifrost e assim foi pro espaço? Todo mundo sabe disso, né pessoal? Então a gente pensou que ele realmente tinha morrido, mas não, ele voltou em Vingadores 1, e assim foi o vilão principal do filme. E a gente sabe que ele começou aquela guerra com os Chitauris na Terra por causa do Thanos. De alguma maneira, o Thanos encontrou o Loki. Mas pode não ser realmente ele, e sim um Skrull. Ele, na verdade, pessoal, podia ter realmente morrido. E aí, quem voltou em seu lugar? Um Skrull, já como Loki. E aí você se pergunta, como um Skrull foi sendo mandado pelo Thanos? Então, pessoal, olha só. Os Skrulls podiam ter visto o corpo do Loki caindo no espaço, e o Thanos podia ter visto isso e tentando pegar ele para ser um soldado dele, mas viu que estava morto. Então um Skrull infiltrado na nave do Thanos poderia assim se passar por ele. Ou pessoal, também um Skrull podia até ser mesmo um soldado do Thanos. Daí o Skrull tomava a forma do Loki e assim se aliava com o Thanos para conquistar a Terra, para assim também ter o equilíbrio no universo. E como a gente sabe, ele sempre buscou isso, pessoal. Então, o Thanos, ou até mesmo um Skrull, sendo o soldado do Thanos, podia já conhecer o Loki, ter visto ele assim caindo da Bifrost. E já o conhecendo e sabendo que ele estava morto, então ele assumia a forma dele se passando por ele, já que o original morreu. E assim todo mundo acreditaria que ele realmente era o Loki e que não morreu. Na batalha em Vingadores 1, não seria de fato Loki, mas sim um Skrull, sendo o vilão. Isso se passando pelo Loki. E em Guerra Infinita, na primeira cena, logo no início do filme com o Thanos diz a seguinte palavra ao matar o Loki: sem ressurreições. Isso pode ser pro Thor realmente acreditar que aquele não era o Skrull em si, realmente o irmão dele. Sendo que o irmão dele, na verdade, o Loki, morreu. E o Skrull se passou por ele, todo mundo então acreditava. E até mesmo quando a gente vê o Loki morrer, entre aspas, olha só, a gente vê uma sombra de alguém tentando se esconder do Thanos bem ali no cantinho, atrás dele. Bem ali de fundo mesmo, pessoal. Pode ser que o Thanos tenha matado um holograma que o Loki tenha feito. Já que em Thor, o Mundo Sombrio, a gente vê que um holograma do Loki que morreu. Então, mais uma vez, a gente achou que o Loki realmente tinha morrido. Mas no final de tudo, a gente viu que não, né, pessoal? E uma coisa que todo mundo se perguntava é que por que que o Loki atacaria o Thanos usando uma faquinha? Então, a gente viu também ele segurando essa suposta faquinha na sua mão esquerda. Em todos os hologramas do Loki, ele sempre atacava com a mão esquerda. E assim veio a entender pra gente que aquilo era um holograma e não realmente o Loki. Mas pessoal, com a fase 4 da Marvel chegando, eles podem fazer que aquilo que aconteceu seja a verdade. Olha só, o Loki teria morrido realmente pelo Thanos, não um holograma. Então, um Skrull assumiria a forma a partir daí. Sendo que a gente viu alguém se mexendo quando o Loki estava morrendo, lá atrás no fundo, como eu já comentei. Sabemos que vai ter uma série da Marvel com o universo cinematográfico, com a Feiticeira Escarlate e com o Loki. Então, pode ser, a partir daí, um Skrull infiltrado e se passando pelo Loki. E assim também, pessoal, abriria portas para os Skrulls, para ser os outros vilões dos futuros da Marvel. E daí poderia também abrir portas para o novo evento, onde também, mais uma vez, todos os Vingadores se encontrariam. E isso se realmente acontecer, não é mesmo? Se o verdadeiro Loki tivesse então assim morrido pelo Thanos naquela cena em Guerra Infinita, daí um Skrull infiltrado na nave poderia assim assumir a forma do Loki, não é mesmo? Porque tem uma coisa escondida mesmo. Quem era aquela pessoa que apareceu lá quando o Loki estava morrendo? Poderia ser um Skrull, que depois se passaria pelo Loki, fazendo assim todo mundo acreditar que o Loki não teria morrido. Bom, então pessoal, isso ficou muito curioso, não é mesmo? Comentem aí o que vocês acham dessa teoria, pessoal. Compartilhe o vídeo para algum amigo para a gente se aprofundar mais nesse assunto e discutir sobre isso.
Bom, então pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Não esqueça de deixar o seu gostei, se inscrever no canal e deixar o seu comentário a respeito do vídeo. Bom, então pessoal, é isso aí. Fui!